I love you. Libertad. Video. Libertad del mundo. Business class não vale para nada. Te vale mais para organizar-te. E tampouco eu não queria estar privado e atingindo um acidente. Por isso, me culpa que estamos bajando em Varsava. Pero sin un razón te prometo. Mi nombre es Dimitri de Moscú en Facebook. Por favor, Dimitri de Moscú. Y lo veremos que el futuro del mundo no llega hasta que caminamos. Chicos, caminamos más, más adelante. I love you guys. I love you guys. I promise you. Opa, papá. Ei, ei, as filhas. Dá um grau, seu roto.